Um ano e meio atrás, a gente, vendo a conjuntura política, a conjuntura econômica, começou a pensar em estudos, que não fosse somente estudos retrospectivos, né, como a gente tinha feito, já há 8 anos que a gente estuda o impacto do Saúde da Família, do programa Saúde da Família e do programa Bolsa Família nas condições de saúde da população. Mas a gente pensou, bom, como vamos a estudar o que vai acontecer? O que vai acontecer, seja pela crise econômica, seja pela austeridade fiscal? A única forma era modelos matemáticos de forecasting, né? Em particular, a gente tinha já aprendido, tinha já a tecnologia das microsimulações. Então, a gente utilizou essas tecnologias para projetar o impacto da crise econômica associada com as medidas de austeridade fiscal. Começamos com a mortalidade em menor de 5 anos. E os resultados foram muito fortes, né? Era inesperado de uma certa forma, porque a gente tinha estudado como nos anos passados, nos últimos 10 anos, o programa Bolsa Família, o programa Saúde Família foram capazes de reduzir fortemente a mortalidade em menor de 5 anos. Então a gente projetou no futuro o que aconteceria se, devido à restrição orçamentária, seja a cobertura do Saúde da Família que a cobertura do Bolsa Família diminuísse. Aí eu fiz esse estudo e achou um impacto, um efeito da austeridade fiscal de milhares de mortes de crianças. Então, que seriam evitáveis se essas medidas de ajuste fiscal não fossem implementadas. É claro, nossa assunção é que a redução do orçamento, seja no, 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 na saúde que na assistência social, se transforme em uma redução de cobertura, ou pelo menos de uma cobertura de um serviço de qualidade, né, na população. Então, e não somente isso, uma cosa importante do estudo é que mostrou como essa austeridade era capaz de aumentar as desigualdades no Brasil. Então, os municípios mais atingidos eram justamente os municípios mais pobres. As causas de mortalidade mais forte que iriam aumentar mais eram diarreia e desnutrição. Então, continuar a manter essa desigualdade que estava reduzindo-se, estava diminuindo nos últimos anos e que não vai mais diminuir se a gente manter essa austeridade fiscal, em particular a emenda constitucional.